proporcionar a atualização de conhecimentos e dirimir dúvidas quanto à coordenação, execução e fiscalização do serviço militar. Assim, o Simpósio de Secretários da Junta do Serviço Militar reuniu as 218 juntas do Estado para debater a padronização dos procedimentos. Nós estamos hoje nessa oportunidade aqui para reunir todos os secretários da Junta de Serviço Militar que são subordinados, jurisdicionados à 26ª Circunscrição do Serviço Militar no Estado do Piauí e mais o município de Timon, no Maranhão, que é município tributário nosso aqui de Teresina. E o principal objetivo desses aqui, um dos objetivos, é a integração, a interação entre os secretários com os delegados do Serviço Militar, com a Circunscrição do Serviço Militar, a nossa 26ª, e também atualizar os conhecimentos e padronização dos procedimentos inerentes à atividade de serviço militar. Durante o simpósio, o palestrante detalhou a organização do valor de taxas e multas no mapa de situações estatísticas, com foco no sistema eletrônico de recadastramento militar. Esse mapa ele tem que ter um maior cuidado para os lançamentos de valor de taxa, valor de multa dentro do seu artigo. Porque se for uma multa lançada no lugar de uma taxa, já vai dar um problema na hora de se lançar isso para o CERMIL, porque vai perceber que a coisa não está indo muito, né, não está correto. Então a gente procura ver todas essas questões. Quantos alistados houve no mês? Quantos alistados, né, houve no mês anterior? E aí a gente vai sempre ter essa estatística de um mês para o outro. Reginaldo Pereira vem de Queimada Nova e acredita que a realização do simpósio possa diminuir as distâncias entre as juntas de serviço militar do Estado. É importante que a gente está levando aqui as informações concretas lá para a junta, né? Ver o que está precisando instalar, a gente instalar coisas novas, né? Tudo é isso.